E, gente, me encontro aqui no Pátio Cervejeiro e hoje a gente vai falar de novos produtos aqui dessa família. Família que tem mais do que Lobo, tem a Paula Lebus fazendo e acontecendo aqui. Está me contando aqui o lançamento de um gin que você vai conhecer a fórmula e também de um uísque Seagull. Conta aqui em poucos minutos esse filme aqui. Você foi aonde? Você estava... É, a história é longa, vou tentar aqui sintetizar no VaptVupt, né? Porque a gente não tem tempo, mas o que eu queria realmente era falar muito sobre essa história, mas tudo começou na Califórnia, quando eu fui estudar cerveja, e de repente parece que a maçã caiu na minha cabeça, e aí de repente eu vi e falei, puxa vida, o malte também pode ser cerveja, e cerveja pode ser single malt. Opa, essa aí que é a grande chavão aí. Como? É porque a cerveja, a base dela é o malte, e o single malte, o escocês, a base dele também é o malte. Né? Quanto tempo de pesquisa? De repente eu vi a matéria-prima e comecei a fazer. Não foi simples assim. Uhum. Eu tive que estudar, tive que fazer várias viagens, tive que entender realmente o que é um single malte, o que é a estrutura do single malte. O que um single malt tem que trazer organolepticamente para aquela pessoa que está degustando um single malt, né? Porque hoje eu descobri, na verdade, hoje não, mas eu descobri naquela época que o mundo das cervejas de hoje mudou muito, mas naquela época que a gente começou a fazer cerveja, é a mesma situação que hoje vive o mundo dos destilados. A nossa proposta realmente foi trazer um produto diferente, um produto que, na verdade, a gente tem. O mineiro, por exemplo, é expert em destilar cachaça, né? E por que também não destilar malte? A Bagger hoje é uma cervejaria conhecida no Brasil inteiro, no mundo, pelas suas medalhas que a gente traz. Consequência disso também é o mercado brasileiro de cerveja. Eu falo que quando a Bagger ganha uma medalha, quem ganha é o Brasil, não é só a Bagger, né? Porque traz os holofotes todos aqui. A gente tentar, sim, trazer para o Brasil a mesma história da cerveja, né? E hoje aqui a gente está vendo esse espaço, fantástico projeto até da Beth, né? Da Beth Negin. O Pátio Cervejeiro é uma estrutura que está contido aqui dentro, né? O nosso Pub Bagger, a maternidade cervejeira, onde a gente produz as cervejas, a destilaria, que, né, vocês vão conhecer, que ficou maravilhosa, a loja e hoje a nossa whiskeria. Aqui é onde a gente, nesses barris que vocês vão ver, é onde a gente matura o nosso uísque. É um uísque bastante peculiar, justo, um uísque que foi realmente compartilhado com pessoas que conhecem do mundo de uísque. Para mim, ele é maravilhoso e para muitas pessoas também. E o Lebus Hop Gin é o primeiro, a primeira proposta de um gin com lúpulo no Brasil. É um gin bastante neutro, bastante leve, bastante refrescante, super incrível. Convido vocês a experimentarem. Vem aqui, a gente vai estar com eles no supermercado. Inclusive tem uma Lebus para receber você aqui também. Tem sim, mas por favor venham e me mande notícia, por favor. Vale, garota. Obrigada. Obrigada. Beijo, mais valeu, uma vez. Obrigado. Felipe Brasil fazendo e acontecendo aqui. Você é mixologista? Mixologista, a palavra essa profissão, difícil. Cara, de tantos anos de bartender, e aí hoje em dia a gente tem essa evolução aí da palavra, virou agora mixologista. Acho que é mais uma jogada de marketing dos bartenders para cobrar mais caro, viu? Agora vamos falar desse produto aqui, do uísque, nós já falamos do single malt. Agora, o malt com gin? Isso, na verdade a gente está fazendo aqui um gin, é o Lebus. Graças a Deus, a Paula mais o Alan me deram essa oportunidade. A gente, junto com o Sandrão, a gente criou o primeiro hop gin do Brasil. Traduz. Traduzindo, é um gin que utiliza lúpulo. Então a gente tem a intensidade do zimbro e das especiarias, dos botânicos que a gente tem normalmente num gin. Porém, no nosso, a gente colocou um extra. Colocou um lúpulo especialíssimo que o nosso querido professor Sandro escolheu pra gente. E a gente foi chegando numa receita até chegar no que a gente tem hoje agora aqui.
o Lebus Gin. Nessa degustação aqui, você sensibilizou os participantes exatamente do frutado de cada uma, de cada... Isso, a gente mostrou aqui duas receitas das nossas gin tônicas, uma delas que através... A gin tônica é da Prata da Casa também? Nossa Prata da Casa. Então, teremos vários coquetéis, mas como a gente tem mais de 80, 90% do consumo de gin hoje é através de gin tônicas, então a gente tem duas receitas, uma puxando para o docinho, para um coquetel mais leve, mais aromático com um caju, e outra puxando para as especiarias, com um pimentão vermelho. Vai fechar aqui, vamos trocar? Oh, vamos trocar? Aqui. Gente, estou atravessando aqui o Paulo, querido Paulo. Tintim, pessoal. Tá bom, não tá? Tem um maracujá aqui. Tem um maracujá aí e uma gotinha de cerveja IPA. Esse é o nosso gin and juice. A gente está fazendo um coquetel. Esse é um outro coquetel que eu fiz para mim, que eu sou egoísta. E aqui tem gin, suco de maracujá e o nosso IPA, a pele vermelha. Parabéns, querido. Obrigado, obrigado. Que isso, valeu, obrigado. Ó, saúde. Rayan, que alquimia é essa aqui? Alquimia que eu conheço desde a química lá do... Uhum. É para levar produtos prêmios, né? Para gases nobres, não, mas aqui é o malte puro, não é isso? E, mostra aqui, Felipe, vem cá. Esse é nosso whisky single malt. Ele é produzido todo aqui na cervejaria Backer. E nós usamos todos os nossos maltes, os próprios que nós usamos para cerveja, assim como o fermento, até os próprios equipamentos. E nós conseguimos extrair o melhor do single malt, que é a característica dele bem, bem marcante de single malt. É um whisky bem leve, bem, vamos dizer assim, macio de se tomar. Ele é uma porta de entrada de excelente qualidade para quem está entrando no mundo dos whiskies. Ele tá bem legal, assim, vale a pena experimentar. Obrigado, garoto. Parabéns aí. Obrigado, obrigado. Obrigado. Depois da aula de química que eu tive ali, da alquimia, sim, isso aqui é o resultado final, que passa por essa bela embalagem. Fala aqui para o nosso telespectador. Bom, nós fizemos um single malt. É o estilo, é o ápice de um estilo de uísque, é um uísque muito leve, refrescante, macio, fácil de beber. Apenas 6 mil garrafas nesse primeiro lote, todas as garrafas são numeradas. Um uísque que envelheceu aí 5 anos em carvalho americano, com notas de coco, baunilha, especiarias, um do sor que é mete ao mel, pera, frutas secas. É um uísque bem fácil de beber. Espetáculo? Espetáculo. Vamos lá. Opa, hoje eu vou descer embalado aqui, ó. O motorista, né? Quem se beber, não dirija.